Pessoal, vocês viram que eu mandei para vocês a PowerPoint, né? Quem viu? Eu vi. Eu vi também. Eu também vi que não vai ter tarefa. Tá. Então, eu mandei o PowerPoint dos dois, os dois que eu já trabalhei com vocês, né? Mandei da gestação e parto e mandei do sistema digestório já para vocês, tá? Daí eu não mandei tarefa essa semana, né? Que foi aquilo que eu tinha falado, lembra? Para vocês tentarem se organizar, quem está com as tarefas atrasadas, né? E poder fazer, botar em dia as tarefas, tá? Pessoal, tem acontecido muito assim, ó, de a pessoa teimar comigo que mandou, tá? E aí depois me manda tarefa. Se ela tivesse me mandado, ela só reenviava. Ela manda. Se ela manda é porque ela tinha feito e tinha esquecido de mandar, certo? Então, vocês têm que se organizar melhor com as tarefas, quando forem tarefas, né? Tem que se organizar melhor para mandar essas tarefas, porque às vezes faz. Outro dia, não sei quem foi que me disse, não sei se foi da sala de vocês. Nossa, essa tarefa já está feita desde a semana passada. Aí esquece de mandar. E quando eu mando a lista, não, eu mandei. Não, não mandou. Tá? Não mandou. E outra coisa, tem gente me pedindo para fazer coisa no privado. Eu não vou fazer nada, tá? Eu criei um grupo no WhatsApp para colocar ali as listas das tarefas que faltam, né? Eu não coloquei prazo para essas tarefas. Então vocês vão mandando, é óbvio que vocês têm que mandar todas antes de acabar a quarentena, né? Mas não tem um prazo definido para mandar, né? Então vocês podem mandando. Tem muita gente que está com as tarefas em dia, né? Tem gente que está com a tarefa atrasada, tem gente que estava com a tarefa atrasada e já colocou em dia, tá? Mas vocês têm que cuidar disso, né? Se estão fazendo, se estão fez, já manda, tá? Outra coisa, mandar organizado, certo? Então, se vai escrever, se não vai fazer no Word, se vai escrever, escreve com uma letra que dê para ler. Coloca o título, tarefa de ciência, sétima semana. Primeira questão, escreve de preferência de caneta, porque escreve a lápis, gente, por mais que eu aumente, tem gente que não dá para ler o que está escrito ali. Como é que eu vou corrigir? Então, tem que ter organização, tá? Tem gente que se apressa em me dizer que vai mandar e não manda nada, daí esquece de mandar, no dia que eu mando a lista, depois esquece de mandar de novo, esquece de mandar de novo, quando viu, não mandou, né? Aí na próxima listagem, lá tá a pessoa apavorada porque não mandou de novo, né? Vocês têm que se organizar, tá? E vocês já viram que no site da escola, no site da escola vocês têm tudo agora? Vocês já viram isso? Sim. Todo mundo já viu que lá no site da escola tá todas as tarefas e tá todos os Eu encontros. não vi. Hã? Quem vai Eu não ver? vi, eu vou ver depois. Tu já viu, Gabriel? Eu não vi, eu vou ver depois agora. Hoje de tarde, que eu já vou fazer as tarefas. Então, se precisar da tarefa, eu esqueci, não sei mais qual é a tarefa 7, tá? Vai lá, entra no site da escola, lá embaixo tem as atividades, aí tem fundamental, tem infantil, fundamental 1, fundamental 2. Vai no fundamental 2, tá? E vai lá a tarefa de ciências, se vocês querem procurar. Tá todas as tarefas de ciências lá. Depois, mais abaixo, tá todos os encontros, tá? Então, vocês podem procurar, não tem problema nenhum, certo?
Tá tudo lá para vocês. Então, não tem motivo para ficar com tarefa atrasada, nem coisa nenhuma, né? Tá? Então, aqui, ó. Marina. Vocês estão com os livros aí? Se não estiverem com os livros, Sim, peguem os livros que a gente vai trabalhar com ele hoje, tá? Bruno? Hugo. Agora foi. Tá, eu quero saber o seguinte: todo mundo viu aquela animação que tem no sistema digestório sobre a deglutição? Ou não? Eu não sei, porque teve uma que você mostrou na primeira vez que a gente Ouvi. aprendeu isso, que era aquela que mostrava dentro da coisa. É, isso Ah, mesmo. essa a gente viu. Então, vocês viram que eu mandei no grupo? Vocês abriram aquilo que eu mandei no grupo? Eu abri ela, estava na discussão, Eu não é? abri também. Mostrando. Eu também Isso. abri. Tu não abriu, Raica? Eu abri. Ah, tá. E viu direitinho lá da ignição? Sim. Entendeu? Aham. Tá. Todo mundo entendeu, então? Então, aqui, gente, ó. Espera. Oi. Eu posso ir rapidinho abrir a porta pro meu cachorro, que ele tá me incomodando, que ele quer ir na rua. Tá. Obrigada. Aqui, ó. Vocês vão pegar o livro, vão abrir aqui na página 25, tá? Desculpa, página 24. Eu vou trabalhar a página 24 e a página 25, tá? Ângela. Deixa eu te perguntar uma coisa. A gente tem ali, ó, a gente viu as etapas da digestão, né? E viu o que que acontece, as etapas de toda a digestão da gente, tudo que acontece em tudo que é parte do aparelho digestivo, certo? E a gente sabe que uma das coisas fundamentais para a gente manter a nossa homeostase, né? Nosso equilíbrio interno é se alimentar, certo? E para se alimentar, esse ato de se alimentar, de comer, né, de ingerir, envolve três coisas: a ingestão de alimento, a transformação de alimento e a absorção de nutrientes, né? Eu quero saber direitinho aqui, ó, o que que tu entendeu da mastigação? O que que é? Por que que ela é importante? Para construir o bolo, É, né? eu entendi. Tá, mas espera, tô falando com o Ângelo agora. Para construir o bolo alimentar. E como é que a gente constrói o bolo alimentar? O que que Mastigando, acontece? mastigando saliva. Isso, né? Então, fazendo o quê? Cortando os alimentos na mastigação e misturando esse alimento com a saliva. Né? Lá, ó. Nessa parte aí, ocorre alguma transformação química? Tu acha que ocorre alguma transformação química?
Laura? A Laura tá Professor, falando. eu não tô conseguindo te ouvir. Acho que bugou aqui. Eu vou sair e entrar de novo, tá? Tá. Maria, estás me ouvindo? Maria? Ah, meu Deus, acho que mudou tudo. Para mim não travou, estou ouvindo tranquilo. Estás ouvindo, Júlia? Tá? Então, Júlia. Tá. Então, Júlia, aqui, ó, na mastigação ali, certo? Que o Ângelo falou que na mastigação o alimento é quebrado e misturado com a saliva. Ocorre alguma transformação química aí? Eu acho que sim, porque depois do livro está escrito que transforma um açúcar mais simples. Vai transformar o quê em coisa mais simples? Tu lembra? O açúcar, o em açúcar mais simples. Isso, vai transformar o amido, né, num açúcar mais simples, uma molécula menor de açúcar, né, que é a maltose. Isso. Então, quem lembra qual é a enzima que tem, na saliva? Eu não sei. É a amilase salivar. Salivar. Amilase salivar. Então, vocês vão anotando, gente. Essas coisas vocês têm que ir anotando, né? Amilase salivar, tá? Mas ela tem outro nome, amilase salivar. Ela também é chamada de pitalina, tá? Pitalina. Então, quando a gente mastiga e o alimento é quebrado, né? A mastigação pura e simples, ela é uma digestão mecânica. Por que que eu digo que é uma digestão mecânica? Porque só no mastigar, né? No quebrar, no cortar o alimento, não tá havendo uma transformação química dele, né? Tá havendo uma transformação mecânica só. Ele está se transformando em pedaços menores. Mas quando esses pedaços menores entram em contato com a saliva, né, aí começa uma transformação química. Por quê? Porque o amido que tem ali naquele alimento, ele já vai começar a ser transformado em algo menor, numa molécula menor que possa ser depois absorvida pelo nosso organismo, certo? Então, essa etapa da ingestão envolve a mastigação. E na mastigação eu tenho a quebra do alimento e a insalivação, ou seja, misturar com a saliva e produzir, como o Ângelo falou, o bolo alimentar, né? Daí tem a outra parte, que é a parte da deglutição. A gente tem muito próximo ali o esôfago, que é o canal por onde vai passar a comida, né? E tem também a traqueia. A traqueia fica na frente aqui, ó, do esôfago. Se vocês colocarem a mão aqui, ó, vocês vão sentir. É um caninho que quando a gente bota a mão, a gente fica até com a voz alterada, tá? Por quê? Porque tá passando ar aqui. Isso aqui é o canal da traqueia, por onde passa o ar, certo? E aí, o que que acontece? Quando eu vou engolir, né, o alimento, o canal do ar tem que se fechar. Porque se ele não se fechar, o que que acontece? Entra comida no canal do ar e aí a gente se engasga, certo? Então existe uma portinha, né, que fecha o canal do ar na hora que o alimento está descendo. E essa portinha se chama epiglote. Vocês lembram que eu vou botar aqui, ó, tá? Para vocês verem, foi o Gabriel Oliveira que entrou aí, né? Para vocês verem, porque junto comigo, que tem aquela animação, tá? Então nós vamos ver de novo aqui. Meu computador hoje tá que tá. Não tá com saudade da gente te incomodando na aula? Tô muita.
Muita mesmo. Louca de vontade de estar. De estar lá para dar uns peteleco em vocês. É de mandar a gente voltar passada. É, voltar para a sala. Ó, aqui não vai ter som, tá? Eu só quero falar aqui para vocês. Para a gente ver. Ó, tá todo mundo vendo a tela aqui do YouTube? Ó, estão vendo? Sim. Ó, tá descendo o alimento e a epiglote aqui, ó, fecha o canal do ar que tá aqui, estão vendo? Tá? Isso aqui acontece direto. Se não acontecer isso aqui, se essa portinha aqui não se fechar, ó, esse alimento verde ia cair aqui dentro. E aí. Ô, pronto, deixa a tela cheia. Ia? Não ficou melhor a tela cheia. Ó, e aí ia dar um engasgo, tá? Gente, aqui, ó, deixa eu só falar uma coisa para vocês. Aqui, quando o alimento tá descendo, tá? Isso aqui se fecha, né? Se fecha para não entrar aqui, ó. Para não entrar aqui no canal do ar, na traqueia, esse canal que fica aqui na frente, tá? Para não entrar o alimento. Vocês já perceberam que às vezes a gente se engasga e parece que a comida passou lá pelas costas? Não é assim, né? O engasgo, assim, né? Parece que foi lá. É porque o esôfago fica aqui atrás, ó. Tá? O esôfago tá aqui atrás, ó. Certo? Então, né? Às vezes quando passa. Quer ver quando a gente come e não mastiga direito? Passa aquilo assim, parece que tá passando por trás, assim, né? Porque ele fica aqui atrás e a traqueia, ó, fica aqui na frente. Então, quando o alimento passa, ele vai descer aqui, ó. Um monte de músculos aqui, da boca, aqui em volta, aqui do palato, ó, tá? Um monte de músculo vai ajudar a fazer essa portinha aqui descer e fechar aqui a traqueia, tá? Então, eu vou botar mais uma vez para a gente ver e a gente volta. Ó, aqui tá o tronco no nosso cérebro, tá? O tronco da deglutição é essa regiãozinha aqui, ó, que manda através de sinais elétricos, né? Sinais para que isso aqui desça. Mas, contribuindo com tudo isso, tem uma série de músculos aqui envolvendo a nossa boca, a região da boca e tudo mais, que vão ajudar nisso, tá? Prof, tava Oi. dando para ouvir a moça. Se você aumentar o volume, acho que a gente consegue ouvir. Sério? Ah, então Sim, eu deixa tava eu ver. ouvindo só uma pessoa falando assim. Tá, Eu não então tava entendendo. eu vou botar aqui e vocês vê se vocês conseguem ouvir. Dá para ouvir? Não, dá só para ouvir um barulho, só que não dá para entender o que ela tá falando. Ó, tá vendo? Bolo alimentar se formou. Daí, essa fase aqui, que é a fase que a gente chama oral, né? A língua empurra, ó, o bolo alimentar para cá, tá? Aí, esse centro do cérebro que estava aqui começa a enviar sinais nervosos para cá, para isso aqui poder descer aqui por trás, ó. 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 Ó, aqui é o palato mole, aquela parte molezinha da gente lá, ó. Ela bloqueia para o alimento não passar aqui pro nariz, tá? E a língua bloqueia para não voltar aqui para a cavidade oral, tá? E aí a gente engole. Obrigada.
Ó, aí aqui a laringe vai para cima e a epiglote desce e cobre o canal do ar, tá? Então, aqui, deixa eu só interromper aqui, para a apresentação. Deu para entender como é que a gente faz a deglutição e o que que nos protege de não engasgar, né? Ó, entrou o Pedro. E quem mais? Pedro e entrou outro. Quem foi que entrou? João Vitor. Ah, o João O Vitor. João. Tá. Gente, vocês estão entrando muito tarde. É, eu acho que a gente vai ter reunião agora. E a gente vai botar horário e depois não entra mais igual na escola. Vai ter um limite, uma tolerância, e depois não entra mais. Vocês têm que entrar no ritmo, tá? Prof, se eu não me engano, tem um negócio assim que tipo. Só Estavam pode entrar tentando entrar 10 depois, minutos. daí falava que o tempo expirou, um negócio assim. Pois Ô, é. prof, eu tenho uma pergunta. Pode Que é fazer. muito cedo, né? Pô, 8h20. Não, não é cedo, Pedro, porque vocês, 8h20, você já estava na escola meia hora dentro de sala de aula. Tava só Tá? E tentando não a aula de chegar vocês na aula. começa 15 para as 8. Então não é muito cedo. Tá no horário. Era para ser mais cedo ainda, era para começar 15 para as 8. Tá começando 8h20 já para dar uma chance, porque a gente sabe que vocês estão em outra situação, assim como nós. Mas a esse horário você já estaria uma meia hora na escola, então não é cedo. Pode perguntar, Brenda. Tá, então, ali no que tu mostrou pra gente agora, esse músculo aqui que bloqueia a passagem pra não ir no cano, onde é que a gente. É o cano respiratório que fala? Não, é a epiglote. Isso. A Daí. epiglote, ela fica Daí. ali, tu viu? Ah. Qual é que é o nome do músculo que tu falou que. Não, são vários músculos ao redor da boca, que fazem parte de toda essa região aqui, ó, tá? Que ajudam na deglutição, a fazer aquele movimento. Mas tem um centro lá no cérebro que eu mostrei ali na animação para vocês também. Então, a deglutição, o ato de engolir ali. Ele está ligado tanto à função motora, né, que aí é muscular, como a neurológica. A gente tem um centro nervoso lá no nosso cérebro que ajuda isso também, tá? E aí a epiglote consegue descer ali, mas vocês viram, é com a ajuda da língua, do palato mole, da musculatura que tem aqui, do centro nervoso, né? Parece simples, a gente engole e nem pensa em nada disso, né? Mas tem toda uma estrutura funcionando para que isso aconteça e para que a gente não se engasgue, tá? É pessoal, essa aula aqui vai até 9h10, né? É isso? É, né? 9h05. Tá, então a gente tem mais um tempo aqui para fazer uma coisa que eu quero fazer com 5, você. 8, 9, 5. 9, 5. Oi? 9h05? É, pronto, então vai ser 8h20, 45 minutos. Meu horário tá todo errado aqui, sabia? Tem dois. Tem dois da Bel. Meu horário não tá certo aqui, porque o meu vai até a aula de vocês, vai até 9h15. Não vai, prof. Eu acabei Não, de agora ver, tem vai até 5h05. 9h05. Às 8h20, mais 45 minutos. Ó, horário que me mandaram aqui, ó, vai até 9h15. Tá, então, a gente vai ter 10 minutos a mais. Bom, eu vou. Quem entrou aqui agora? Quem entrou aqui? O Gustavo. Gustavo. O Gustavo, fala, faz favor, né? Oi. Prof, eu mandei o que a gente recebeu lá no grupo para você ver se você quiser.
Mandou o que vocês receberam? Ah, tá. É, o link das aulas para tu ver os horários. Certo. Obrigada. Deixa eu ver aqui, então. Eu vou perguntar hoje ali para ver o que está acontecendo, porque para mim está tudo diferente. Deixa eu ver, oitavo ano. Ciências, das 8h20 às 9h05. É. Na minha está 9h15. É porque provavelmente você pegou uma aula das 8h30 até as 9h15. Não sei, mandaram. Acho que essa é de outro dia, sei lá. Não, mandaram. Vou colocar um errado, porque teve um dia que eu não. Tá certo, eu vou aqui por vocês e ver, tá? Então, 9h05 a gente já termina a aula aqui, tá? Então, aqui, ó. Essa, entenderam, então, mastigação, deglutição, tá tudo? Show, tá? Aí vem transformação dos alimentos. Então, a primeira transformação acontece na boca com a amilase salivar. Então, se o alimento tiver amido, certo? Se tiver amido, se tiver carboidrato, tá? Ele começa a ser digerido na boca. Então, começa a fase de transformação do alimento. Está aqui na página 25, ó. Transformação do alimento, certo? Então, o bolo alimentar que estava na boca, se eu ingeri, vamos fazer o seguinte aqui, eu ingeri um hambúrguer. Então, tem o pão que tem amido. Esse pão já vai começar a ser digerido na boca, pela amilase salivar, certo? Aí eu formo o bolo alimentar, ele desce, vai passar para o esôfago. Quando ele vai passar para o esôfago, a epiglote tampa a traqueia, para não deixar entrar alimento na traqueia e não me afogar. Aí o alimento desce pelo esôfago por movimentos peristálticos, contrações do esôfago. Cai no estômago. Quando cai lá no estômago, esse bolo alimentar, que daí vai estar misturado carne, pão, né? E se foi um x-salada, vai ter saladas ali e tudo mais, né? Esse bolo alimentar, ele vai sofrer a ação do suco gástrico, certo? O suco gástrico tem água, tem ácido, certo? Ácido clorídrico, por isso é um suco bem ácido, né? Por isso que quando a gente tem refluxo, a gente sente aquilo queimar aqui, né? Porque o suco gástrico é muito ácido. E tem enzima. Tem várias enzimas, mas tem uma enzima que é a pepsina, tá? E essa enzima, toda enzima digere alguma coisa, tá? Essa enzima vai digerir a carne, a proteína. Então, a transformação da proteína começa no estômago, tá? E aí, esse bolo alimentar não é mais bolo alimentar. Gente, tá dando ressonância isso. Não é mais bolo alimentar, tá? Aí passa a se chamar quimo, certo? Aí esse quimo, ele vai entrar, ele sai do estômago e ele vai entrar no intestino delgado. Quando ele entra no intestino delgado, ele recebe suco pancreático, que é um suco que vem do pâncreas, né? E que vai ajudar a continuar a digestão, a terminar a digestão dos alimentos, né? Ele recebe a bile, que veio lá do fígado, foi produzida no fígado e armazenada na vesícula biliar, é lançada ali. Além disso tudo, no intestino delgado, que ele vai percorrer, que é aquele intestino mais fino, né? Ele vai receber o suco entérico. Então, a digestão, a transformação do alimento termina de acontecer ali, certo? Aí, o que que acontece? Quando chega ali, tá tudo desmanchadinho. Então, as paredes do intestino delgado vão começar a absorver aquilo que é importante para o nosso organismo. Aí vem a última parte, que é a parte da absorção dos nutrientes, certo? Então, tudo que é bom para o organismo, as vitaminas que tinha naquele alimento, né, proteínas, açúcares e tudo que eu vou precisar, né, vai passar para a corrente sanguínea através das paredes do intestino delgado, tá? E aí, o que não vai ser usado vai entrar no intestino grosso.
Só que ele entra cheio de água e tudo mais, né? Então, ele, no intestino grosso, ele começa a perder água, certo? E aí, ele vai passando por todo o intestino grosso, até chegar no reto, e o que é, e esse resíduo que ficou, nada mais é do que as fezes, tá? Então, para manter lá no começo que a gente viu, ó, lá na página 20, né? Que a gente viu o corpo humano, e aí que o corpo humano é formado por célula, tecido, órgãos, sistemas, e os vários sistemas formam o organismo. Como a gente tem um organismo, a gente precisa manter um equilíbrio lá. Para manter esse equilíbrio, a gente precisa de duas coisas, basicamente, de ar e de comida, certo? E aí, o que que acontece? Para a gente se nutrir, né, a gente precisa daí ingerir alguma coisa, transformar essa alguma coisa em nutrientes e absorver esses nutrientes. E para isso, a gente tem o sistema digestório, que é formado pelo tubo digestivo, lembra disso? E pelos órgãos anexos, certo? Que são os órgãos que produzem substâncias que vão ajudar na transformação do alimento, tá? Agora vem a tarefa de vocês para a semana que vem. Vocês vão anotar, certo? Eu vou mandar lá depois para deixar lá arquivado, mas vocês já anotem aí no livro de vocês o que que vocês têm que fazer, tá bom? Então, todo mundo aí de canetinha na mão, vamos lá, anotando. Na página 27, aqui na página 26, vocês têm uma experiência, certo? Que vocês podem fazer. Se alguém tiver comprimido efervescente em casa, vamos supor, tiver dois Sonrisal, certo? Dois, vocês conhecem Sonrisal, né? Ou não, conhece, né? Não. É um comprimidão, assim, branco, ó, que a gente joga na água e ele faz uma efervescência. Tá? Ah, tipo aquela vitamina C, assim? Isso, tipo aquilo, né? Então, tipo sal de fruta? É, só que o sal de fruta já é pó, não é comprimido. Tá? Essa atividade aqui, na verdade, ela tá simulando uma etapa da digestão, certo? Então, o que que acontece? Ela pede assim, ó, para pegar dois comprimidos efervescentes, então, por exemplo, dois Sonrisal, certo? Um vocês vão amassar bem e colocar o pozinho no fundo do copo, e o outro vocês vão deixar inteiro. Depois vocês vão pegar a mesma quantidade de água e jogar simultaneamente nos dois copos, certo? E aí vocês vão observar, tá? Se vocês quiserem, vocês podem fazer essa experiência e me contar depois, tá? Mas não é obrigado. Mas se quiser, e aí tem as perguntas aqui para vocês entenderem que parte da digestão essa experiência está querendo trabalhar, né? Ensinar, certo? A tarefa de vocês é a seguinte, ó. Tá todo mundo aí com o livro na mão, né? Na página 27, vocês têm assim, ó. Tem organizar o conhecimento. Tá todo mundo vendo? Tá. Aí vocês têm aqui, ó. Por que dizemos que a nutrição é um conjunto de processos integrados? Por que que eu posso dizer que o ato de se nutrir, né, é um conjunto de processos integrados? Por que que eu posso dizer isso? Certo? O que que vocês vão fazer? Mas tem que fazer mesmo, gente. É vir aqui, ó, e ler. Começar aqui, ó, tá? Aqui na página 21, na página 20, começa o capítulo. Então, vocês vão ler aqui, vão ler a parte da nutrição, tá? Para poder entender por que que eu posso afirmar, certo? Que a nutrição é um conjunto de processos integrados, tá? Essa é a primeira questão que vocês vão responder. A segunda questão: as etapas envolvidas na digestão, citadas a seguir, referem-se a processos físicos e químicos. Vejam bem, processo físico não ocorre transformação na matéria, tá? Processo químico ocorre.
Então eu falei lá assim, quando eu só, se eu só mastigasse e não tivesse o envolvimento da saliva, eu teria só um processo físico, um processo mecânico. Como a saliva umedece o alimento, ela tem amilase salivar, tem a enzima, ela começa a transformar o alimento. Então tem um processo químico, certo? Eu falei também de movimento peristáltico, certo? Que, por exemplo, é o movimento que faz a comida descer pelo esôfago, fazendo contrações. Isso é um processo mecânico. A comida, quando passa pelo esôfago, ela não sofre nenhuma transformação. Ali no esôfago não tem nenhuma enzima para fazer um processo químico ali, tá? Então, vocês têm que ler isso e dizer para mim, ó. E daí tem que explicar a resposta, né? Então, tem assim, as etapas envolvidas na digestão citadas a seguir referem-se a processos físicos ou químicos. Está fazendo uma pergunta. Explique sua resposta. Trituração de alimento, do alimento pelos dentes. Vocês vão me dizer se é químico ou se é físico, se é mecânico. E por quê? Tá? Deslocamento do bolo alimentar por movimentos peristálticos. Movimentos de contração involuntária no organismo, tá? Certo? Vamos ter que justificar. E a terceira, o arroz é rico em amido, um tipo de carboidrato. Já as carnes defumadas são ricas em proteínas, não só as defumadas, tá, gente? Considerando essa composição, em que parte do sistema digestório ocorre a digestão desses alimentos? Então, em que parte vai ocorrer a digestão do amido, começa a digestão do amido, e em que parte começa a digestão da proteína, tá? Acabei de explicar tudo isso nessa aula, tá? Inclusive, se vocês forem fazer a tarefa, eu sugiro que vocês vão lá no site da escola, né, e revejam essa aula, tá? Eu tô respondendo essas questões nessa aula. Depois aqui, ó. Oi. É, eu só não entendi qual página é que eu não consegui anotar. Não tá acompanhando o que eu tô falando aqui? Eu tô acompanhando, só que eu não peguei a página. Ué, mas como é que tu tá acompanhando se tu não pegou a página? É a página que tu tá acompanhando, a página 27. Eu não ainda tenho... Mas, professora, eu não entendi uma coisa. É que eu pensei que era outra página, não a que a gente tava agora. Ah, é, mas é, eu tô interpretando... as perguntas com vocês, é isso que eu tô fazendo. As perguntas que eu quero que vocês respondam para me mandar. Certo? Senhora, eu tenho uma pergunta. Hã? Pode falar. É que, tipo, eu não entendi muito bem. Tu falou que a gente não ia ter tarefa de semana, daí essa página 27, tu falou é pra que... É para outra semana. Ah, tá. É pra essa. Tá? Essa semana, vocês, quem tem coisa para botar em dia, vai botar em dia. Essa aqui é para outra semana. Tá? Aqui, ó, A4. Se eu tivesse mandado tarefa, era para essa semana, né? Mas eu não mandei. Então, essa que eu tô dando hoje é para outra semana, tá? Aqui, ó, A4. Observe a ilustração com o esquema de parte do sistema digestório e faça o que se pede, tá? Aí, aqui... vocês têm o sistema digestório, tá aqui, letra A, identifique as estruturas assinaladas pelas letras. Então, vocês têm que botar letra A, o que que é, letra, cada letra, certo? Depois, B, considerando a organização do tubo digestório, ordene as letras para indicar o caminho percorrido pelo alimento. Então, aqui, vocês só vão indicar as letras do tubo digestório, tá? Letra C, quais desses órgãos secretam substâncias? Fica conversando no chatzinho, e aí depois vocês não entendem, né? Ó, letra C, quais desses órgãos secretam substâncias digestivas no duodeno? O duodeno é o iniciozinho ali do sistema digestor, do intestino delgado. Eu falei isso nessa aula de hoje, falei isso na aula passada, tá? E que substâncias são essas? Então, que substâncias são lançadas ali no duodeno, no início do tubo digestório? Isso tá. Vocês, ó,
Vocês podem fazer a tarefa. São essas quatro aqui, tá? Da página 27. É o exercício 1, 2, 3 e 4, tá? Que vocês vão me mandar. Aí, assim, ó. Que número de tarefa é essa? Essa é a tarefa número 9. Certo? Então, se quem vai escrever, certo? E todo mundo vai escrever. Vocês vão escrever de forma que eu entenda. Vocês não vão escrever de lápis, porque não dá para enxergar de lápis. Fica muito clarinho. Certo? E vão fazer organizadamente isso aqui para me mandar, tá bom? Semana que vem, não é nessa semana. Tá certo? E aí, quando forem fazer, vocês leiam o capítulo, assistam as aulas de novo, olhem o PowerPoint. Vocês têm tudo para não errar uma questão, gente. Só querer, tá bom? Ô, prof, eu tava pensando ontem, como é que vai funcionar, tipo, em questão dos boletins e das provas finais, tipo... Eu tô avaliando cada tarefa. Por exemplo, eu tenho aqui, ó, todos, sabe? Fulano, tal tarefa, mal feita, não deu para ver que não leu o texto para ter respondido desse jeito. Eu tenho tudo anotado. Eu tô avaliando vocês direto pelas tarefas. Diretaço. Então, mas, prof, se fosse fechar o semestre hoje, e eu tenho tudo guardado no, nas pastas. Então, eu tenho pasta de cada um. Então, eu pego lá e digo assim, ó, tá aqui as tarefas que, por exemplo, o Gabriel Antônio me mandou. Certo? Eu dei R para essa, B para essa, E para essa, I para essa. Tem lá por que que eu dei aquela nota. Certo? Vocês fizeram. Então, tem muito tranquilo como avaliá-los, tá? Mas, ô, prof, esse período vai contar em, tipo, relação a pro final, essas paradas assim? Lógico. É lógico que isso aqui vai fazer parte da minha avaliação para avaliar vocês, é claro. Por exemplo, eu tenho um aluno que me mandou uma tarefa até agora. O que que esse aluno espera? Eu tenho aluno que faz as tarefas que eu digo assim, não é possível. Escrever isso, colocar isso, faz uma confusão do cão, responde o que eu não perguntei. Para quê, gente? Né? Tem e-mail para pedir explicação, tem grupo de WhatsApp, tem tudo. Tem as aulas gravadas. Era um momento de só tirar E, né? Porque tu pode pegar o teu livrinho aqui, ó, começar a fazer a tarefa e botar ali a aula, eu explicando, para poder fazer, consultando aqui no livro. Não tem como. Agora, eu tô cheia, mas tem muita tarefa que é I e R. Tem necessidade disso? Não, né? Vamos conversar aqui bem direitinho, que não tem necessidade nenhuma disso, né? Mas fazer o quê? Tá? Então, amanhã a gente tem aula de novo? Não, quinta-feira, né? Quinta-feira a gente já vai passar para sistema respiratório, tá bom? Tá. Certo? Então, esta tarefa, eu vou organizar ela para mandar de qualquer forma para vocês, mas vocês já sabem qual é, né? Então, tá bom? Beijo, até quinta então, tá? Beijo, até quinta. Tchau. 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 Tchau.